Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São João, capítulo 7, versículos 1 a 2, versículo 10 e versículos 25 a 30. Naquele tempo, Jesus andava percorrendo a Galiléia. Evitava andar pela Judéia porque os judeus procuravam matá-lo. Entretanto, aproximava-se a festa judaica das tendas. Quando seus irmãos já tinham subido, então também ele subiu para a festa, não publicamente, mas sim como que às escondidas. Alguns habitantes de Jerusalém disseram então: não é este a quem procuram matar? Eis que fala em público e nada lhe dizem. Será que na verdade as autoridades reconheceram que ele é o Messias? Mas este nós sabemos de onde é. O Cristo, quando vier, ninguém saberá de onde ele é. Em alta voz, Jesus ensinava no templo, dizendo: vós me conheceis e sabeis de onde eu sou. Eu não vim por mim mesmo, mas o que me enviou é fidedigno. A esse não o conheceis, mas eu o conheço, porque venho da parte dele, e foi ele quem me enviou. Então, queriam prendê-lo, mas ninguém pôs a mão nele, porque ainda não tinha chegado a sua hora. É impressionante como o Evangelho de São João, já nos primeiros capítulos, e o texto que ouvimos hoje é do capítulo 7, nesses primeiros capítulos já se desencadeia uma incompreensão, uma perseguição terrível contra Jesus. Ele vem com a força da sua palavra, com a vida da Trindade que ele tem para oferecer. Tem que andar, às vezes, às escondidas para ir a Jerusalém para a festa. E, no entanto, lá ele abre a sua boca e o coração e ele dirige a sua palavra e as pessoas acabam acolhendo-o de um lado e outras pessoas o rejeitam e querem prendê-lo. O convite que a Igreja nos faz durante esse período é justamente ao acolhimento pleno da presença e da palavra de Jesus. Há muitas palavras e há gestos dele que nos assustam, porque nos balançam profundamente a partir de dentro. E quem vai atrás de Jesus também experimenta o mistério do sofrimento. O terrível mistério do sofrimento. No entanto, nós precisamos passar pelas provações se queremos seguir o Senhor. A escolha é nossa. É palavra de vida eterna.